Olá pessoal, gostou, mas foi. Nós estamos aqui mais de uma hora só para encontrar aqui com uma inscrita. Então ela já está aqui à minha espera. Estou triste mesmo, em Portugal não se atrasa 3 horas. O que vale é o teu sorriso bonito. Deus te abençoe, meu filho. Obrigado. Mas 3 horas à espera, poça! Olha, isto lá aqui. É o leve-leve lá de Santo Tomé. Combinámos às 10 da manhã, é 1 da tarde. Planeei uma série de coisas e este gajo chegou-me atrasado. Então vá, vamos lá. Entra ali para aquele lado. Olha, vamos, nós estamos aqui com uma inscrita, né? Acabou de me pegar aqui. Vamos já passear aqui com ela. Vamos para ver se ainda... É, um dia está bem ontem. Calor. Para além de ser leve, leve de Santo Tomé, isso também, ou seja, o horário também do meu atraso foi porque tudo aqui para mim é novidade, né? Principalmente o transporte público, para poder apanhar mais de 3, 4 transportes depois para chegar a um lugar, né? Então fica um pouco difícil para mim, que não sei quase nada do país, e também que tudo isso para mim é uma novidade. O porão paga-se mais. Olha pessoal, nós estamos aqui com uma amiga, uma mãe portuguesa. Uma mãe portuguesa, a Floribela. Está todo dia ao escuro. É, por causa do sol. É, por causa do sol, né? Para conduzir, bate o sol. Agora no inverno, que é chato, é que a partir das 4h30, 5 horas já está escuro. Já está, sim. Porque como é inverno e temos o horário de inverno, a partir das 4h30, 5 horas já está escuro. Estamos de caminho a Conselho de Sintra, que fica nos arredores de Lisboa. Sensivelmente fica entre 18 a 19 km fora do centro de Lisboa. Lembrando que Lisboa é a capital de Portugal, onde estou a morar, né? Claro. Agora vamos ao Conselho de Sintra, que é um dos lugares mais turísticos da zona, né? Nós viemos agora para aqui no Padeiro de Sintra, né? Nem aqui assim mesmo está escrito aqui. Já no Padeiro de Sintra vamos tomar aqui um café. Não sei se é bem o café. Não sei o que que aquela senhora preparou para mim, mas vamos ver aqui. Tá, é tudo feito uma surpresa. Olha, para aqueles que têm apaixonado por bolos, né? Doces e salgado, aqui tem muitos. Esse está para ser o budim, né? Que eu também não gosto muito. Mas o que que vocês acharam aí do bolo que está aqui? Tem bolo, chocolate. Opa, muito fixe. Esse tá bom. É bom? Tá. O outro é de manga e laranja. Eu vou beber manga e laranja. Esse aqui. Mas depois de que é bocado verde, podes comer à descrição. Quantas vezes quiseres, podes. Olha pessoal, olha o que a Floribela preparou aqui para mim. Olha, é tanta comida que eu não sei como comer tudo isso. À descrição. Pessoal, é só tudo isso. Tudo isso só para comer só hoje. E também tem o sumo natural de manga e abacaxi aqui. Vou explicar. Isto é um voucher, é um vale que se compra antecipadamente, tem que se marcar com algum tempo de antecedência, porque está sempre cheio e raramente há vaga. Custa 15 euros. 15 euros, não sei quanto é que é na vossa moeda. Como é que se chama a vossa moeda? Dobra, esse é, dobra seria 300. Pronto, custa 15 euros. Dá para duas pessoas. Comemos. É entre as 10 da manhã e as 2 da tarde. Já pode vir a qualquer hora. Podemos vir às 10, sair daqui às 2, vir às 10, estarmos aqui até às 11 ou até às 12 e comes tudo que tiver ali. E bebes tudo à descrição. Tudo que está aqui. Boa. Chama-se brunch. É um pequeno almoço que dá para almoço. Tem almoço, ou mata-bicho. É, mata-bicho. Mata-bicho com almoço. É.
Ok. Então vamos saborear, né, Floribela? Bom proveito. Obrigada. A Floribela trouxe para mim a pizza e também um pouco de feijão. Sem feijão, um molho. Com molho de tomate. Molho de tomate. Mas normalmente isso é os ingleses que gostam. Os portugueses, de uma maneira geral, não gostam. Okay. É feijão com molho de tomate. Feijão cozido com molho de tomate. Esta okay. pizza foi feita agora. Okay. É pizza de fiambre, pizza de ovo, tem ovo também. Isto foi o que o Alício menos gostou. Ah, sim, eu menos gostei. Isso é cogumelo, não é? Cogumelos salteados em azeite e alho. Isso não gostei muito. Depois também nós temos aqui pão. Com bacon e também ovo mexido. Ovo mexido e também tenho coisa aqui, tenho salsicha. Também tem salsicha. Yeah. É muita, muita variedade de comida que está aqui. E eu nem sei próprio como comer isso tudo. É agora que o Alício vai mais gordinho. Pronto, já provamos tudo que está aqui. Mas esse é o cogumelo, esse foi o menos que eu gostei. Eu também gostei um pouco também de feijão, feijão com molho de tomate também, muito fixe. Aqui também tem carne assada, tem a pizza, tem muitos bolinhos aqui também, bolinhos aqui, tem pão. Depois também vou provar um pouco também de salada de frutos. Salada de frutos? Ok, vou também provar um pouco de salada de frutos aqui, está lá. Vamos provar isso também. E também temos iogurte aqui, para quem gosta de iogurte. Eu também gosto, mas nem assim tanto. Mas para quem gosta de iogurte, aqui também tem iogurte também, que é muito fixe. Olha, aqui também tem um patê de atum, que vem atum, cebola, vinagre. Cebola picada e vinagre, né? Vinagre, eu também não gostei muito. Aqui também temos queijo português, que é esses dois aqui e esse aqui, também que é... o amanteigado. É o amanteigado. É o mais mole. Ok. Aqui é a parte dos doces, bolinhos. Tem aqui bolos também. Bolos. Muito fixe. Esse é mil folhas. Mas é salgado. Doce. E aqui tem tomate, alface, fiambre, queijo. É mil folhas, mas é salgado. Ok, esse é mil folhas salgado. Opa! Voltando aqui também para outro lado, nós também encontramos variedade de cereais aqui. Nós temos aqui cereais, tudo isso que vocês estão a ver aqui é cereais. Também tem chocolate. Também tem esse aqui. Isso é mel. Isso é mel. É as abelhas que fazem. Isto é doce de morango. Doce de morango. Também esse é... canela em pó. Isso é canela em pó. Açúcar branco. Açúcar branco. Em pó. Em pó. Açúcar também. Em pó. É. Tens estes docinhos, isto tudo é cereal. Tens fruta. Tens açúcar. Maçã? Olha uma maçã aqui. Ai, estou a comer pera, não gostaste. Porque a tua pera não gostaste, porque era um bocado verde. Ela madura é que é melhor. O teu irmão, no vídeo que fizeste, tu a comes a pera. A pera é melhor, mais madura. O teu irmão que ainda está madura. Isto é açúcar de espinafre. Olha, temos aqui também a sopa de espinafre, que também, eu não sei se é a folha de micocó. Vamos cheirar aqui para ver. Opa, não é folha de micocó não. Achei que fosse uma folha de micocó. Do outro lado também temos variedade de vinho português, né? Eu não bebo vinho, pessoal. Não bebo vinho porque me faz mal, dói minha cabeça. Então é só para mostrar mesmo. Sim, eu bebi ananás e... ananás e manga. E a manga. E o meu foi manga e laranja. Agora prova esse. Eu não sei, eu acho que esse é o manga e laranja, mas não sei bem se acertei. Vê lá. É igual ao outro ou não? Manga e laranja. Manga e laranja.
Tu há bocado veste ananás e manga. Gostaste mais desse ou do outro? Do outro. Do outro. Isto é o gelatina, é um doce. Isto é gelatina? É, gelatina. Isto há vários sabores. Isto é de morango. Isto não engorda. As pessoas que estão de dieta podem, as crianças podem. É a sobremesa mais saudável que existe. A gelatina? É a sobremesa mais saudável. Isto ajuda a fortalecer as unhas. O cabelo, quando está fraquinho, cai muito. A gelatina ajuda. Não é aqui, que ela aqui já está feita para sobremesa. É a gelatina pura. A gelatina pura é que tem muito cálcio. Sabes o que é cálcio? Com os ossos, as unhas quando estão muito quebradas. Ok, vamos provar a salada de fruta. Salada de fruta, vamos provar a salada de fruta. Eu também tenho um copo aqui com sumo de laranja. Manga e laranja. E também tenho aqui gelatina. Eu já comi isso, mas já há muito tempo. Já há muito tempo mesmo, quando eu estudava na primária, né, que vendia isso, mas agora não tem isso em São Tomé, não. Pode ter, né, mas eu já faz muito tempo, deve ser que sim, mas há muito tempo que não comi. Há vários frutos, né? Mas hoje vamos provar novamente aqui a gelatina e também não, frutos. O nosso Ulisses vai para São Tomé gordo que nem um tchugo, vai mais gordo que eu. Ok, vamos provar. Peraí, Wanda, eu já lhe dei o teu beijinho e o abraço do Gilmar. Já lhe falei da seguidora, que é fã dele, brasileira, já passou os 60 anos e gosta muito dele. Ouviste, Wanda? Gilmar, nosso Ulisses, já acaba. Agora é meu. Quando for ao Brasil, comas tu conta dele. Ok. Tá bom, pessoal. Segue o vídeo para você ver com mais detalhes o que, que a nossa amiga Floribela vai apontar aqui para nós. E foi assim que foi o nosso passeio de hoje, ou seja, o nosso pequeno almoço de hoje. Portanto, eu espero que todos vocês gostaram. Não se esqueça de deixar aquele teu like e também se inscrever no canal. Pessoal, leve, leve. Até o próximo vídeo.